Essa montagem eu tô batendo cabeça aqui, né? Mas eu vou desvendar esse caso aqui, né, galera? Eu vou descobrir onde que tá desbarrando essa peça aqui, galera. Aqui, ó, dessa roçadeira aqui, ó. Vou mostrar onde o rapaz tá falando que tá esbarrando aqui, ó. O cliente, né? Tá aqui a marca, né? Que eu achei. Onde fez a... Ó, ele disse que tá pesando, né? Esse disco aqui, essa embreagemzinha que tem aqui, ó. Forçou e quebrou essa mola aqui. Eu que já fiz a troca pra ele, né? E é 2 vezes que deu problema, né? Escangalhou a outra mais velha, né? Que tava esbarrando, fazendo barulho. Eu peguei, troquei, né? Pensei que fosse essa partilha aqui, né? Troquei essa embreagemzinha aqui. Mas continuou pesando a máquina dele, que ele disse, né? E agora danificou, quebrou essa mola. Eu tô caçando aqui essa franja aqui, ó, mais funda, né? Do que essa aqui, né? Pra fazer a troca. Que eu tô achando que tá esbarrando por aqui, entendeu? Eu vou desvendar esse caso aí, eu vou matar esse problema aí, né? E na mecânica é assim, galera. Tem vezes que, né? Que o problema aí se esconde, né? Aí tem que ter paciência ali para medir uma peça, para ver o que está acontecendo o problema. Mas assim que a gente vai até que descobre o problema e pronto. Põe a peça certa, pronto. É isso aí, famílias. Galera, vocês terem esperado, ter gostado do conteúdo aí, galera. É isso aí, galera.